E fala galerinha do YouTube, beleza? Tá falando Daniel, estou aqui com mais um vídeo de hoje, vídeo de PB. Meu action aqui tá meio que bugado, então tem que começar a gravar daqui. Eu tô aí com o putão. Meu pênis. O putão que tá jogando porrada, eu acho. Dá um atualizar aqui pra ver o que que rola. Vocês, como vocês viram, eu finalmente coloquei cache. Cache aí, eu tô com Audi Black, Audi A3 Black, bala de ferro, P90, P90 não. Eu tô comprei essa porra aqui que detecta C5, mas mesma coisa que capacete avançado, não muda nada. Só que esse aqui é melhor porque, né, detecta C5. E eu comprei Smoke, que dá dano e uma granada de cash. Só. Com 20k de cash dá pra te fazer isso. Não comprei boina nem nada porque só major pode ter. Então é isso. Demônio. Abriu aqui o servidor 1, que o putão tá nele. E o 5 tá full, velho. Vai tomar no meu cu, cara. Tu tá Vamos muito que homossexual vamos. hoje, Jay. Vai tomar no meu cu. Eu tomo, velho. Tu andou bochoco no lugar do teu irmão. Ah, vai, não dá dessas, velho. Caralho, mano. Só porque o cara fala uma palavra, nem o cara já pensa que o cara, né? É foda, velho. Mas tu tá nessa, vai tomar no meu cu, cu de puto, mano. Não é a primeira palavra que fala. Ah, velho, desculpa, mano. Ah, tua sala tá Não. cheia, mesmo. Tão puto, velho. Sai daí dessa merda. Cagando ti. Meu pênis? Bora, caralho. Sai daí. Meu pênis? Qual é a sala que tu tá mesmo? Nem sei, sala 33. Ah, tá lotado, velho. Caralho, Ah, velho. você nessa porra, mais uma derrota. Sabe tal demônio? Vem aqui. Não. Não. Quer clube de luta? Não, só tem um negócio. Vamos pra Lux Vale? Não, só tem um. Caralho, João. Não, aqui tu acabou de sair. Tá me sugando? Vem aqui na sala 35, entra logo. Não, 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 não,
Nossa, bicho, olha a patente do cara. Eu acho que essa granada que eu comprei dá dano. Dá de levar dos ninjas, tá ligado? Não? Não tá afim de me dar, me emprestar ela? Vem cá então. Mas ela tá com pouca bala já, mas vem cá. Cago? Eu já vou morrer? Pouca bala! O bagulho tá com 100 bala ainda, pouca bala. Ó, eu levei mais dano por causa disso, filho da... Cuidado aí, velho. Eu vou morrer porque eu tô com 15 de vida. Ah, tu pede quando tu tá com 15 de vida, o cara me matou, filha da puta. Vida onde foi? Opa! Desculpa, velho, pera aí. Fire in the hole! Fire in the hole! Onde tá esse filho da uma puta, velho? Dentro do trem, eu acho. Ali, ali, ali! Opa! Ah, roubou meu kill, véi. Ah, mano, essa arma é muito pelona, puta que pariu, vai, cara. Vai se fuder, vai, véi. Tomar no teu cu, mate. Obrigado. Ah, já vi. Nossa, que violência. O cara me deixou de realmente tô com 100 de HP. Tipo, você acertou um tiro na testa. Não, pá, eu atravessei o leque e foda-se, velho. Ele vai ter com a granada aqui, se for de perto. Opa! Vai tomar no teu cu, velho. Tu tá precisando colocar... Que né, pra falar. Tu vai ter que vai colocar cash nessa porra, velho, vai. Salvei. Obrigado. Ah, não, te salvei não. Filha da puta, mano. Mano, é muito OP essa áudio, velho. Puta que pariu. Tá, vai me passar mesmo, velho. Vai tomar no teu cu, vai medir. Já passei. Não parece mais porra nenhuma, não. Ah, filha da puta. Double kill. Me deixa ver se eu vou ter 6 HP. Já te passei, velho. Vai tomar no teu cu, velho. Matou ele? Matei já, ixi. Só 10 mil vezes. Opa! Caralho! O que, bicho? É só porque a gente jogou pra caralho, a gente tá bom agora e foda-se, velho. Os patenteados estão tudo arrochando, né, gente? Fire in the hole! Fire in the hole! Desculpa se eu tô putão. Que violência com o moleque, ó. Não, o cara é foda, velho. Caralho. Ó, oh, que filha da puta! Que foi? Não sei, tomei um tiro no meu ouvido aqui, me assustei. Fui eu. Ah, Meiji. Nunca mais te dou uma auge, velho. Tá ligado que tá. Ele tá 3/16, né? Tô. O leque tá muito negativo. O leque tá muito negativo. E de nada, pode ser. Ah, me dá essa auge aí, ó. Me dá essa auge aí, ó. Cola aqui. Não, pera aí, deixa eu matar ele mais uma vez. Não, pega logo, pega logo, pega logo. Foda-se. Agora o moleque vem na revoltagem aqui e mata nós dois. Eu quero ver. O menino não tá aqui, velho. Que porra é essa? Tá lá, tá lá, tá lá. Me matou. Bora, não vou. Ai, meu Deus, quando me matou. Ah, meio gente, dou minha áudio pra te fazer isso, velho. Bora, bicho, revoltou. Bah, agora eu ri. Revoltou o caralho. Porra. O cara essa cria uma merda. Sala sozinho contra dois. Não, vou me dar bem, caralho. E pega e toma no cu. Normalmente é a gente que faz isso, né, Magê? Ó. Mata ele na faquinha. Não deu. Não deu. Headshot. Toma headshot na cara, então. Ah, tu tava recarregando.
Mas só por isso tu é bom, caralho. Não matei na granada. Eita, vagabundo! Tu viu essa minha nova granada, velho? Louca, né? Não. Tu não viu? Tipo, é duas granadas de ouro. Eu tá com uma e logo em seguida tá com outra. Pobre! Pobre! É tão pobre que tem granada de ouro, pobre. Tem nojo de gente rica. Peça essa auge. Vou trocar de. Só por isso. Cara. Ô, filho da puta. Pega, caralho. Eu peguei? Eu não consigo pegar tu, tô fudido, velho. Vou na. Não, não consigo trocar de porra nenhuma agora. Ah, velho, deixa eu matar na faquinha, mano. Obrigado, senhor. Eu não consigo trocar pra minha pistola nem nada. Que porra é essa? É, porque esse pau eu não deixei pistola na. Ah, ele não colocou pistola no pau. Oh, opa! Ah, me varou! Ó, o cara é trique aqui, né, meu? Tá ligado quando o cara. Tá ligado quando o cara tá sem arma, sem porra nenhuma, vai lá e pôa na cara do outro. Tá sem arma, cadê tudo? Não, continua aí, mata o cara, foda-se. Eu não consigo pegar a arma no chão. Ah, consegui, velho. Quer? Eu também tô sem pistola. Né, não tem pistola, por isso mesmo. Pega essa porra aqui. Pega aqui, cara. Não quero. Não quero. Minha vez de tentar matar. Só me avisa logo que ele vai forçar nascer, né? Fica aí. Eu vou dizer se ele tá vindo da esquerda ou da direita. Tá, ele tá vindo da direita. Filha da puta, me varou, mano. Olha onde é que eu tava agachado e ele me varou, mano. Que filha da puta. Não, agora vai morrer. Pau no cu, me varou. Sabe quantos kills eu já fiz aqui, velho? O cara saiu. Caralho, o cara saiu, mano, de medo, velho. Bom, gente, melhor vídeo de todos, caralho. Ai, caralho. Bom, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado aí da nossa não no bice pela primeira vez. Toca aí mesmo. É nóis, Gia. A gente aí, não deu tudo bem, né? Que a gente jogou 2-1, né? Mas o louco foi muito cotuco. O cara matou a gente só, que 4 vezes. O cara é um fuzão, a gente é pica, mano. Nós é pica. Então é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. E espero que tenham curtido aí. Um abraço, falou.